Oi, João Miguel, voltando na aula. Oi, a tia Eli irá colocar a música da pipoca, ó, poc, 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 para vocês escutarem, tá? A música da pipoca. Pipoca começa com a letrinha P, então vamos lá cantar. A tia Eli vai colocar aqui. Só um minutinho. Olha só, está baixo, mas a tia ele vai arrumar aqui. Calma aí. Vê a música da pipoquinha. Deixa a tia colocar ela aqui. Vamos lá. Escuta. Espera aí um pouquinho. Que meu filho vai colocar aqui no som para a gente ouvir bem mais alto, porque está baixo lá no celular da tia Eli, ó. Ixi, eu acho que meu celular está ficando cansado. Ele está funcionando muito pouco, tá? Aí ele vai colocar aqui, ó, a música bem alto para a gente, ó, ouvir, e a gente vai fazer o movimento da pipoquinha com as mãos, ok? Escuta o barulho! Isso, amor! Então vamos lá, vai começar a música da pipoquinha! Espera só um minutinho! Ó, é o poc, poc, poc! Vamos! Uhul! Vamos levantar! A tia Alice está em pé também, ó! Dançando, vamos pular, pipoquinha! Ô, preta pipoca! Depois a mamãe vai estourar a pipoca pra você comer! Uma pipoca estourando na panela. Vamos, vamos, pipoca! A pipoca começou a comer. Uhul. E era um cara de pipoca e poc, poc. Vamos! Poc, que não dá pra ele ver. Tchau! Era um cara de poc, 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 poc. Um pouquinho, uxa, a tia Elis está despreparada. Ui, a tia Elis tem que preparar para pular. Eu falei para a mamãe fazer a manteigada, tia. Vamos, obrigada, meu amor. Gostoso, pipoca. Agora,
Olha só, vamos beber água? Até a tia ali cansou. E a minha garganta tá seca e tá doendo de tanto pular. Que água gostosa. Agora vamos fazer assim. Deixa a tia ali explicar. A tia ali tá um pouquinho cansada. Vou respirar bem fundo, ó. Isso. Agora, Davi Lucas, pede pra mamãe te dar um pedacinho de folha para você fazer o P e a tia Eli tirar foto do lado, né? O P da pipoca. Queijo, agora, quem quiser pedir pra mamãe daqui a pouco estourar pipoca, tá bom? Que e eu já pedi aula, agora. Eli, colocar de novo a música da pipoca. E eu terminei o desenho que eu fiz pra você. Deixa a tia ver. Parabéns. Tia. Oi, meu amor, fala. Quem gostou da música, levanta o dedo. Amém. Ninguém levantou gostei, o dedo. Eu gostei, tia. Gostou? Tia, levanta aí o dedo pro tia. Eu pulo igual uma pipoca, tia. Depois tia. A titia vai pedir pro meu filho colocar de novo aqui no som, ó, pra ficar bem legal pra gente terminar nossa aula. Mais tarde ainda. Calma ainda que tem tempo. Agora... Tia, eu vou ali na cozinha beber água. Isso, deixa a tia ali falar coisa para vocês. Pode beber água, pode lavar as mãos, lavar o rosto, ó, porque nós pulamos, fizemos uma ginastiquinha, não é? Estamos bem, ó. Suei bastante, tá bom? Pode lavar o rosto, ó, a tia ali, ó, olha só. A tia ali irá beber uma água geladinha, ó. Que delícia! Agora, quem desenhou, fez o P para a titia, o P minúsculo e o P maiúsculo, né? Na folha que a titia viu, tá? Nós iremos montar o quê? Um muralzinho, ou se não, você pode colocar... Tia, não tem cartolina, então não. Vou pegar só um pedacinho de fita e vou colocar. Isso, aí pode colocar lá no seu guarda-roupa, lá na porta, ó, porta começa com P. Ou pode colocar no seu varalzinho que você fez ontem das palavrinhas. Pode colocar lá o P. Fala aí, seu P. Vamos seguir o meu varalzinho. Legal, Davi. Agora, deixa a titia tirar a foto sua, Davi. Depois você pede pra mamãe postar sabe, nas redes sociais da escola, ok? A pipoca aí do lado e você e a pipoca e a fichinha da pipoca, a fichinha da letrinha P. Deixa a tia tirar a foto. Espera, a tia, ele só está arrumando aqui. Vou tirar a foto agora. Coloca o P mais pertinho, meu amor. Tia, ele vai tirar uma foto aqui. Aí se não ficar boa, mas só que aí a mamãe vai postar também. Ok, mamãe? Deixa a tia procurar. O P da pipoca. Calma. Ah, achei, meu amor. Só um minutinho. Deixa a tia ele ver se vai ficar boa a foto. Coloca mais pra cima um pouco a pipoca. A tia, ele não está vendo a pipoca. Coloca pra ele, mamãe. Você mesmo pode segurar e ele mostra a letrinha. Mostra aí a letrinha mais perto. Abaixa um pouco, meu amor, porque a tia não está vendo seu rosto. É, meu filho. Espera aí, deixa eu chegar pra cá. Tá. Espera que a tia, ele vai arrumar, porque saiu escuro. Calma aí, meu amor. O P, a titia, não... Ah, espera aí, a tia ali agora está vendo. Pipoca tá na sala do Lucas? Espera aí, meu amor. É porque tá saindo escuro. Espera aí só um pouquinho que meu filho está arrumando aqui pra tia Eli, tá? Porque tá saindo escuro. Espera só um pouquinho. Mãe, chegou aqui pra minha folha. Espera só um pouquinho que a tia Eli vai tirar, meu amor, a foto, tá bom? Eita, pipoca gostosa! Mostra pra tia Eli o P. E a pipoca também. Aí, mostra a pipoca. Isso, amor.
Parabéns, ó. Quem não fez, não precisa fazer agora, não. Pode é depois pedir pra mamãe na hora do... É da cor do meu cabelo, olha aqui. Ó, pincel. Pincel começa com qual letrinha? Pincel, começa com qual letrinha que a tia está estudando? P. Com vocês, o P, isso mesmo. Tia, olha só, pincel olha. É da cor do meu cabelo, nem dá pra ver. Olha aqui, não precisa pedir pra mamãe para poder fazer agora não, porque às vezes a mamãe, eu tenho certeza que a mamãe deve estar muito ocupada, aí pode falar assim, não mamãe, pode ser para o lanche mais tarde. Aí vocês pedem pra mamãe arrebentar a pipoca. Aí você irá fazer o P em um pedacinho, aí um pedaço de papel e uma ficha. Aí você irá tirar a foto da letrinha com a pipoca para vocês o quê? Colocar nas redes sociais da escola, tá bom? E deixa eu dizer uma coisa agora. Quem tem essa folha aqui, ó? Que nós temos atividade dela agora, ó. A folha, a página 185 e a página 186. Nós temos atividade para fazer dela agora. Vamos lá? Página 185. A tia Eli irá explicar, ó. Vocês irão escrever os numerais na estrela, ó, aqui na estrela, em cada estrela do mar, ó. Aqui já está um, aí você vem, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete. Aqui, ó, deixa a tia Eli explicar de novo. Vamos fazer comigo para vocês verem. Um, dois, três. Vamos. Um, dois, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí vem onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. É até vinte. Em cada estrela, ó. Ou pode ser um, dois, três, aqui, quatro, cinco, assim, ó. Um, a tia ali prefere assim, ó. Um, dois. Então, um, dois, três, ou senão, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vocês que sabem aí, a mamãe vai orientar vocês a escrever em cada estrela do mar um numeral. Vai ser até 20. Até 20 para a tia Eli. Okay. A tia Eli está mostrando, ó, aí se tiver, se não estiver vendo bem, vocês me avisam, tá? Os números de uma vez. Eita, pipoca gostosa! Manda mais uma aí, Davi Lucas. Vai fazer pipoca. Depois, mais tarde. Obrigada, que delícia! Peguei, obrigada! O pé da pipoca? Eita, pipoca que pula na panela, é um tal de poque-poque, não é? Um tal de poque-poque? Quem pegou essa folha? Facinho. Um, dois, três, quatro, cinco. Ou se não aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Vocês irão escrever aí. Até 20, ó. A tia Eli irá fazer aqui em uma folha. Sim. Ok? Irei fazer uma folha aqui para vocês verem. Até 20. Sete, oito. A tia Eli irá mostrar como que vira os números certinho, viu? Porque senão, aí vocês escrevem em posição diferente. É para escrever como é virado bem certinho. A tia Eli irá mostrar, ó. Aí na estrelinha já tem um, não tem? Então não precisa colocar um. Depois do um vem qual? Fala aí pra tia Eli. Dois. E depois do dois? Fala pra mim. Três. E depois do três? Quem vem depois do numeral três? O quatro. E depois do quatro? Cinco. Faz aí que a tia Liz está escrevendo aqui. Depois seis, sete, oito, nove, dez. 11, vai contando, 12,
13. A tia Eli está fazendo aqui também, ó. 14. 15. 16. 17. 18. E depois? 19. E 20. Isso. Olha aqui meus números. Eles estão craque. A tia Eli está esperta. Olha. Olha meus números. Até 20. Ó. Olha aí quanto você não escreveu. É só você seguir em ordem crescente. Ó. Comecei do menorzinho. Porque olha só. O 1 já está aqui na estrela. Tá? Aí você vai, 2, depois 3, 4, vai olhando aqui, ó, 5, 6, olha o jeito que é virado cada numeral, ó. Tem que virar na posição correta. Tava sempre. Ok? A tia Eli irá mostrar de novo, ó. Está vendo bem? Aí se não estiver, fala para a tia Eli que a tia Eli arruma aqui a posição certinho. Estava chupando, ó. A tia Eli estava chupando gelo. A água está geladinha. Olha só, facinho, não é? Vai até 20. Olha aí se na sua estrela vai até 20. Olha a pipoca! Eita, Ana Vitória! Cadê a pipoca da tia Eli? Manda uma aí pra mim. Manda aí, princesa. Obrigada. Comi, obrigada. Depois a titia vai tirar a foto sua também, tá? Da pipoca e com a letrinha P do lado. Olha só. Olha os números, olha os números. Quem conseguiu escrever na estrela? Em cada estrela um numeral. Até chegar quanto? Até chegar? 20. Mostra para a mamãe aí a atividade, tá? Para poder ver se está correta, que a tia Eli também está vendo aqui, ó. Aí depois vocês mostram para a tia Eli, aí mostra para a mamãe também. Vocês estão vendo bem a tia Eli? Ou está muito assim escuro? Fala aí para a tia Eli. Está legal? Tá, porque aqui é por causa... Ai, beleza. Então tá. Aí se não estiver vendo, vocês falam, que a tia ele tenta arrumar aqui. Olha de novo os números! Olha como é virado, ó. Correto, ó. É pra fazer uma... E aí, ô Sofia Laura, está fazendo, princesa? Até 20, ó. A tia Eli vai com aqui, as estrelas. Aqui já tem um, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Tá? Pode fazer assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Até 20. Lá, tia, terminei. Já, meu gato? Deixa a tia Eli ver. Mostra pra tia Eli essas estrelas aí. Como que esses números estão? Mostra aí. Mostra bem pertinho. Aí, 16. Cadê o 17? Depois do 16, hein? O 17. Mostra aí agora, João Miguel, para a vovó olhar direitinho também. Isso, João Miguel. Agora mostra aí pra vovó, que aí a vovó irá contar e ver se está, ó, também legal, né? Agora, lembra que a tia Eli falou que os números têm os seus vizinhos igual a nós? Temos também os nossos vizinhos? Os números também têm os vizinhos deles, vocês sabiam?
Eles têm vizinhos, então nós temos que encontrar o vizinho do 15. Quem mora antes é do 15, é o 14. Antes da gente chegar no 15, a gente conta 14. E depois do 15 é o 16. Olha só, a tia Eli irá mostrar aqui, ó. Olha o numeral 15 aqui. Quem é vizinho do 15? É o 14, ó. É o que mora antes dele. Põe o 14. Aqui, ó. Aqui é o 14, ó. Aí, e quem mora depois aí do 15? É o 16. Aí você põe aqui o 16. Olha aqui o 16, ó. 1 e o 6, ó. Uma dezena e 6 unidades. Facinho, não é? Quem conseguiu fazer esse aqui para a tia Eli? Ó, os vizinhos dos numerais. É o que vem antes e o que vem depois. A tia Eli já ensinou, não? Já ensinou os vizinhos dos numerais? Agora, tia Eli, eu tenho que adivinhar quais são os vizinhos do numeral 12. Quem será que é vizinho do numeral 12? É o que mora antes do 12, aqui do lado, ó, aqui desse lado. Eu vou mostrar para vocês. 11, isso mesmo. Esse aqui é o numeral 12. O vizinho dele é esse aqui, ó, o 11, e depois é o 13. Ó, então aqui, ó, você irá colocar o 11... Como que faz o numeral 11? Quem sabe fazer o numeral 11? Um e um. Sabe fazer? Isso, é os dois irmãozinhos gêmeos, não é? Então você faz aqui o 11, aqui já vem o 12. Quem vem depois do 12 é o 13. O 13 é o 1 e o 3, tá bom? É uma dezena e 3 unidades. Agora, quem está fazendo, acompanhando a tia Eli? Lucas, e aí, tá tudo ok? Está fazendo, Manu? Está com cheiro muito bom de pipoca. Ai, que delícia. Depois você manda um pouquinho para a tia Eli, tá bom? Por favor. Ô, Arthur, você está fazendo essa aqui? Que delícia, Manu, ó. Depois nós vamos tirar a foto, tá? Quando estiver quase terminando a aula aí, você vai tirar. A manteigada, tia. Ai, que delícia. Agora vamos achar o vizinho do 19. Quem mora antes do 19? Obrigada, Manu. Que delícia. 18. Então põe aqui, Lucas. O 18. Como que é o 18? É o 1 e o 8. Olha aqui. 18, a titia Eli vai mostrar aqui, ó. 18, é o 1 e o 8. Olha só, quem é vizinho do 19? Aqui está o 19. Quem mora antes dele é o 18. E quem mora depois do 19 é o 20. Então você irá colocar aqui, ó. Aqui é o 18 e aqui já está o 19. Agora vem o... 20. Isso, é o 2 e o 0 aqui, ó. Olha como que faz o numeral 20. Ó, o 2 e o 0, esse aqui, ó. Tá? Aqui é o 19. Aqui. Amor, aqui é o 19, é a casinha do 19. Aí está pedindo para você o vizinho do 19. Então você irá escrever o 18 e depois o 20. Ó, aqui é o 18 e depois, aí do 19 vem o 20, igual o Arthur fala chique, 20, né, Arthur? Agora acha o vizinho do 17, quem sabe qual que é o vizinho do 17? Quem mora antes e mora depois? Quem sabe? Eu sei. A tia Eli sabe. 16. É 16. Então põe aqui o 16 e depois é o 18. Isso mesmo. Ó, vocês estão craques nos vizinhos dos numerais. Olha só. Aqui está... Ô, tia, já terminei. Então olha aqui pra titia. Eu já terminei.
Ah, então só olha a tia ele explicando aqui. Só um pouquinho, por favor. Esse é o D17. Eu vou te dar uma pipoca. Tá, princesa. Obrigada. Gostoso. Obrigada. Agora aqui, ó. Esse é o 17. Quem é o vizinho dele? É o 16, que fica do lado aqui. E depois o 18. Dois. Isso. Quem conseguiu fazer essa aqui certinho para tia Eli? Para tia Eli dar uma estrela. Quem conseguiu? Eu. Mostra aí para mamãe. Mostra aí para mamãe. Conseguiu, Lucas? Conseguiu, João Miguel? Parabéns. Quem conseguiu? Ah. Sofia, Laura, você está conseguindo fazer? Olha aqui para tia Eli que eu vou te explicando, ó. Mamãe da Sofia Laura, deixa eu falar só um pouquinho com você, por favor. Sofia Laura, deixa a tia falar só um pouquinho com a mamãe. Deixa eu te explicar uma coisa. É, se for possível, assim, na hora que você tiver um tempinho, aí recorta umas fichinhas, escreve para ela todos os números que eu já ensinei, que aí na hora que ela for fazendo as tarefas, sabe, a gente vai trabalhando aí junto com as fichinhas, assim, para ela poder treinar mais, tá bom? Aí fica assim. Aí assim que você puder, não precisa ser agora. Tudo bem, mamãe? Tá? Porque... Aí ela é bem esperta. Aí porque tem hora que ela fica assim, sabe? Eu estou fazendo. Aí tem hora que ela fica assim, mamãe. Aí te chamando, né? Aí tem hora que você está super ocupada. Aí eu vou ajudando ela. É só colocar mesmo aí nas fichinhas, aí os números. Ou pode ser aí no rolinho de papel higiênico. O que você tiver aí para dar para fazer. Pode ser até, sabe, com tampinhas. É porque lá na sala de aula eu sempre trabalhava assim, né? Mas só que eu sei que é difícil para vocês. Mas é uma forma, assim, de eu poder te ajudar, assim, para ela pegar mais, tá bom? Aí será possível? Assim que você puder, tá bom? Não precisa ser por agora, não, mamãe. Ok, mamãe? Faz assim para mim, mamãe. Ou se não. Beleza? Ok, obrigada, viu, mamãe? Aí, Sofia Laura, você está em qual página, meu amor? Essa aqui? Você quer que a titia ele te oriente aqui, ó? E você parou em qual, meu amor? Fala pra titia que aí eu vou te ajudando também, né? A sua mamãe é nota 10. Ela sempre está aí do seu lado. Né, princesa? Te orientando. A tia ele fica muito feliz. Espera que a tia Eli vai ligar o seu microfone. Liga aí, princesa, o seu microfone. A tia Eli não está ouvindo você, não. Essa aqui você já fez, Sofia já. Laura? Já, princesa? Já. Parabéns, hein, garota esperta. Nota 10, linda. Agora, princesa, quem já terminou essa... Sofia Laura, nós esquecemos de escrever o nome. Vamos aí, meus amores. A tia nem lembrou. E colocar a data. E a data de hoje. Quem colocou a data de hoje? A tia irá escrever aqui, tia Eli Sapeca. Esqueci, vocês nem me lembraram. Gente, tem que lembrar a tia Eli. Coloca aí, ó. 9/9/2020. Olha aqui, vou mostrar para vocês. Aqui, ó, a data. Ó. Olha só, a data. Olha se aqui, ó. 9/9/2020. A titia pede para colocar a data, porque quando eu for arrumar as pastas, vai ficar bem organizada, tá? Com as datas certinho. 9/9/2020. Ok? E não esqueça do nome, não. E do outro lado, a mesma coisa, ó. Coloca o nome e a data do outro lado também. 9/9/2020. Oi, meu amor. Eu já terminei essa parte. Agora, o que é para fazer aqui? Aí, nós vamos juntar. É, olha só. Quais são as figuras? Tá. Aqui, ó.
Nós iremos unir essa figura aqui com essa figura para desenhar aqui dentro, ó. Olha só. É, primeiro você irá contar quantos triângulos? Conta aí para a tia Eli. Vamos lá. Um, gente, dois, colocando... três, quatro. Isso. Primeiro conta e escreve o número dentro do quadradinho aqui. Conta aí para a tia Eli. Cada um. Eu terminei. Já? Aí quando você aí terminar, ó, aqui tem quatro triângulos. E aqui, tem quantos quadrados? Tem três. Então você vai desenhar para a titi, ó, quatro triângulos aqui dentro, mais três quadrados aqui dentro. Você vai juntar, você vai unir, mas tem que ser a mesma quantidade aqui, ó. Aqui tem que ser quatro triângulos, porque tem quatro. Então, você vai desenhar quatro triângulos aqui. Aqui tem três quadrados. Então, você irá desenhar três quadrados aqui. Ok? Vai juntar. Mas só que primeiro você irá contar quantos triângulos que tem, colocar o numeral, ó. E quantos quadrados que tem, colocar o numeral. Depois você irá juntar, você vai unir os quatro triângulos aqui dentro, mais os três quadrados. Aí você irá contar todos aqui, irá escrever a quantidade que deu aqui, ó. Ok? A tia Eli irá fazer um aqui para vocês verem, ó. Deixa eu procurar um lápis. Aí a tia Eli irá fazer aqui. Vamos lá, tia Eli, fazer também junto com as crianças. Ei, você apagou. Olha aqui, super fácil. Eu também vou fazer a minha, ó. Aqui tem um, dois, três, quatro triângulos, né? Então a tia Eli irá colocar o numeral 4, eu sou esperta. 4. Agora tem 3 quadrados. 1, 2, 3. Irei colocar o numeral 3. Olha só que legal. Olha, 4 triângulos. E agora, 3 quadrados. Agora eu vou juntar os 4 triângulos aqui, mais os 3 quadrados aqui dentro. Aí a titia irá desenhar. 1, 2, 3, 4 triângulos. Mais 3 quadrados. Olha só, a tia Eli juntou os 4 triângulos aqui, mais os 3 quadrados. Agora eu vou contar tudo aqui, ó, para mim escrever um numeral aqui dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então a tia Eli irá colocar o numeral 7. Olha, fiz. Super fácil. É fácil ou não é? Fala para a tia Eli aí. Quem achou fácil essa atividade? Fácil, não é, Lu? Agora, olha, a titia vai pedir um favor para vocês. Capricha na hora de escrever esses números. A titia estava corrigindo algumas tarefas e eu estou vendo que tem criança que não está fazendo com carinho, não. A tia Eli já explicou. A gente tem que fazer com muito carinho, não é, meus amores? A gente tem que caprichar, tá bom? Agora eu vou para os círculos, ó. Roxo, eu vou. A tia Eli irá contar quantos círculos roxos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. O numeral 6, o cabinho do guarda-chuva. Olha o meu cabinho do guarda-chuva. E quantos círculos agora que cor? Hã? Verde. Então vamos contar. Um, dois, três. Foi o numeral 3. Vou explicar uma coisa. Olha aqui, meus amores, vou explicar uma coisa para vocês. O numeral 3, ele não tem voltinha, não. Teve umas atividades que a titia ele corrigiu que vocês estão fazendo 3 com voltinha. Não tem voltinha o numeral 3. Olha só. Agora. Agora vocês irão juntar aqui, esses 6 círculos. Mais 3 círculos, tá?
Aí você irá contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então você irá desenhar 9 círculos. Porque você juntou esses 6 mais 3. Aí você irá desenhar os 6 aqui. Olha só, tia, ele vai desenhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó. Os 6 círculos roxos, ó. Agora eu vou desenhar os 3 aqui, ó. Esses verdes aqui, ok? Um, dois, três. Eu sei. Sofia, deixa a mamãe te explicar, princesa. A mamãe é tão boa pra você, deixa a mamãe explicar. Olha aqui. Então a titia já desenhou 6 mais 3, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então deu 9. Eu irei colocar o numeral 9 aqui. O 9 é uma bolinha e puxa o pauzinho, ó. Olha só, o 9 é uma bolinha e puxa o pauzinho. Pipoca, que delícia de pipoca. Manu, e aí, tá tudo certo? Atividade? Já terminei, tia. Isabela, a titia está com seus livros aqui. A tia ele vai corrigir. Aí amanhã, à tardezinha, o papai pode ir lá buscar, tá? A tia ele vai corrigir, tá bom? Aí pode ir lá buscar, tá bom, princesa? Aí a escola vai ligar pro papai ou senão não, pra mamãe pra avisar, pra poder buscar, tá? Olha aqui. Aqui é o quê? É retângulos, é? Sim, sim, sim? Fala pra titia. Elo? Emanu? É. Como que chama essa figura aqui? Você sabe o nome? Fala, Manu. Retângulo. Então, vamos contar quantos retângulos que tem. Ó, verde, não é? Aqui, essa cor aqui é verde. Então, conta. 1, 2, 3, 4. Põe o numeral 4. Põe aqui o numeral 4. Ô, tia. Oi, meu amor, fala. É, minha avó tava aqui, tia, mãe. Fala, vovó. Oi, pode falar. Oi, mano, pode falar. É porque o material do João Miguel tá em Goiânia. Aí, Você já vai tá pronto hoje? Porque tem que mandar aqui pra minha cidade, no interior. Ah, deixa eu falar. Tem como você ligar lá na escola para poder saber se já está pronto lá? Porque eu acho que o dele está, mas eu não tenho certeza. Tem como? Porque não está aqui comigo, não. Aí, se tiver como a senhora ligar, ou se não, eu vou falar com a tia Graziele. Assim que terminar a aula, eu vou falar com ela. Aí, se tiver pronto, ela liga para a senhora, ou se não, liga para... Ou se não, depois liga pra mamãe dele e fala pra você buscar, tá bom? Pode passar no WhatsApp pra mim. Ah, e qual que é? Obrigada, o WhatsApp da senhora? A senhora me passa? Já tem lá na escola. Então, beleza. Então tá. Aí eu peço ela pra passar no WhatsApp da senhora. Tá bom? Eu peço sim. Tá bom, obrigada. Obrigada aí. Então vamos aqui, ó. 4, e agora quantos triângulos, ó, roxos? 2, põe o numeral 2, olha como é virado 2, e a tia gosta desse 2 com voltinha. Agora você vai juntar, vai unir esse com esse para desenhar aqui dentro, ó, 1, 2, 3, 4, então você irá desenhar 4 retângulos. 4 retângulos. Tá? A tia Elis está fazendo a atividade dela aqui, ó. Eu estou fazendo as minhas atividades. Eu desenhei 4 retângulos mais 2 triângulos. Eu vou colocar aqui os 2 triângulos. Agora, tia Elis vai juntar. Né? E vai contar para colocar aqui a quantidade, o numeral que representa a quantidade. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, ó, 4 retângulos mais 2 triângulos vai dar quanto tudo? Ó, 1, 2, 3, 4, 6. Numeral 6. Cabindo guarda-chuva.
pode pintar com as cores que está aqui, ó. Tá bom? É só você olhar a cor e pintar. As quantidades certinho com a cor de cada um, ó. Tá bom? Aqui, por exemplo. Ó, é a cor o quê? Essa cor é qual, Manu? É, Manu. Laranja?